os proprietários da Cerâmica Regina. O gerente e o técnico da cerâmica. A delicada e cuidadosa preparação do barro. Máquina para o fabrico de manilhas. A torneação das manilhas de uso tão generalizado. Fabricação de telhas tipo francês, duráveis e vantajosas. As telhas, antes de serem submetidas a cozimento, passam por uma secagem ao sol. Os produtos já prontos são transportados para o depósito e, depois de serem examinados, são entregues aos diversos consumidores, tanto da cidade como do interior do estado.